All by myself, correndo pela Sim, parede. agora é o Wesley Safadão, né? É total. Agora você está aí de camarote. Essa é a nova All by Myself. Oi, eu sou a Cris Dalmóveis e esse é o primeiro programa do resto das nossas vidas. Ele chama Música de Apego. A gente vai falar aqui na Cosmopolitan sempre. Essa é a Camila Coutinho, Oi, gente. primeira convidada para este mês de junho, mês do amor. Dá pra ter amor sem música? Acho que dá, mas a música é muito importante, né? Marca os momentos do relacionamento, marca o começo, marca o término, né? Aí volta de novo. Então, tipo, trilha sonora da vida. Eu gosto muito de música pop, no sentido pop de popular mesmo, que tá tocando no rádio. Eu não tenho. Eu gosto de forró, gosto de, tipo, sei lá, Mo, gosto de Coldplay, tipo, sabe, bagunça, mistura. É, mas eu amo música. Você fez casamento, festona. Fiz casamento, festona. Orquestra. Orquestra, pois é. Lá no Nordeste tem essa coisa da orquestra que é super Maravilhoso. importante para começar a festa. Depois vem o DJ. E aí a orquestra tem a valsa, né? E eu queria uma música do John Legend. Se eu não me engano, ela era All of Me, alguma dele. E aí a orquestra não tinha essa música lá. E aí eu escolhi outra dentro do que eles tinham, assim. Mas engraçado, não, tanto é que eu não lembro, não é uma música que me marcou, tipo, muito, assim. Você tem que escolher um top 5 da vida. Nossa. De músicas, de relacionamentos. De De amor. amor, de. Eu posso começar lá? Porque Mas assim, gente, não vai. sei se vocês sabem, mas eu já tô junto com o Diego há 10, vai por aí. Junto, namoro, tudo, né? Casamento, 4. Então, assim, não é que eu tive muitos términos, muitas variações. Então eu vou começar de antes, Vai. né? Sabe Dawson's Creek, aquele Claro. seriado? Tinha uma música, eu não lembro se o nome era Kiss Me. So kiss Kiss me. me. Peraí, que a gente acha aqui, peraí. Essa era a minha música dos meus paquerinhos do colégio. Tipo Amo. assim, sabe quando você fica, ai, né? Kiss Pensando no me. crush, quando eu era piveta. Então eu posso. Conta essa no Conta top 5? muito, conta muito. Essa. Kiss me. Ai, que delícia! É isso, então é isso. É a música dos crushes, quando eu era piveta. E aí tá, daí a gente tinha uns 13 e 14. Aí a vida Certo. andou. Aí a vida andou. Aí você vai me julgar, mas eu vou dizer mesmo assim: chiclete com banana. Amo, chicleteira! É, chicleteira. Diga que valeu. Qual que é? Então, diga que valeu Ah, sim! o Esse eu nosso sei. amor. Diga que valeu. Olha, olha. Não, e detalhe que é assim até hoje, né? Bel Bel Marques. Marques. Gente. Um beijo em você, quer dar? Maravilhoso. Gente, sabe o que eu amo? É a riqueza da poesia, é isso que eu É. amo. Um beijo, eu quero lhe Em dar. você eu Quero lhe quero dar. dar. Pronto, gente. É Vamos, isso. Não vai! precisa nem terminar a música, né? Você é direto, você é tipo. Você quer, você vai? O quê? De Disso? paquera. Menina, só não teve muitas paqueras, né? Mas quem paquerou quem? Ele me paquerou, só que na época eu tava paquerando com outro, que foi meu primeiro namorado, e não rolou. Aí depois, eu achava ele já bonito, depois eu terminei, e aí eu pedi o MSN dele. Ah! Não pra ele, não pra ele, tá? Maravilhoso, MSN. Pedi, tipo assim, ah, qual é o e-mail, né? Porque pelo Era o e-mail você Hotmail, adicionava. né? É, aí eu adicionei, aí tipo, e aí? Não, tá Você puxou um online. papo? Não lembro se fui eu que puxei, mas fui eu que adicionei, o que já é ótimo, Não, né? então você foi. É, Vai pra foi. cima deles, te É, amo, foi, exatamente. assim. Qual que é a tua música com o Diego? Então, como eu falei, eu não tenho uma música. Eu acho que tem esses momentos. Aí, tipo, eu teve um momento de chiclete com banana que foi paquera, quando a gente começou a ficar, né, ia pros shows. Aí depois teve uma fase de John Mayer, que eu amava tipo, o CD inteiro dele. Então, quando a gente tava namorando, aí a gente tipo, botava o CD namorando, tipo, era o CD que a gente gostava de ouvir, assim. Diego te pediu em Então. namoro? Teve esse momento, pedir namoro? Deixa eu ver. Teve, porque eu fui meio danadinha, porque a gente ficou um tempão e aí eu fui fazer meu intercâmbio pra o Canadá. E aí eu não queria namorar, tipo, eu não comecei a namorar, fui pro intercâmbio. Quando eu voltei, eu falei, agora eu vou Agora eu quero! namorar. Aí ele, ok, beleza, ok. Aí, tipo, foi uma coisa tão assim, tipo, ok, vamos namorar, a gente fez assim, vamos namorar, tipo, zoando assim, sabe? Porque foi certinho o tempo.
Bem. Tô abrindo meu coração, hein, Cris? Eu tô achando... Seu eu tô, sofá. Eu tô achando bonitinho. É. Eu tô achando bonitinho. Acho Nunca falei disso na, em nenhum lugar. Ó! E aí, e John Mayer... É, e que música é John Mayer? É aquele álbum dele, Your Body's a Wonderland. Aí eu amo, que é um clipe desses bem cafona, assim, né? Anos 2000, amo vocês. É, eu tô 40 milhões de visualizações. Você tem 40 milhões de visualizações em alguma coisa? Não. O que é a sua coisa mais acessada na vida? De carona com Bruno Marquezine. Ai, é fofo. Ah, eu aprendi no intercâmbio isso aí, ó. Tipo, aprendi, tipo, fui no show dele, aí fiquei fã no intercâmbio. Você fez com Bruno Marquezine de carona e é a tua coisa mais acessada? É, um dos vídeos mais acessados. Isso, o vídeo do meu closet, de carona com a Anitta também e de carona com Gisele, 20. É, assisti. Você tem que ostentar, né, que eu fiz de carona com Gisele, não é pra todo mundo. E aí, tá, daí com o Diego, daí escolheu, daí John Mayer. Tamo na terceira, agora, Camila. Agora é isso que agora tá pegando, vai. Porque agora eu já tô sem música. Acho que fui errada a convidada pra essa. Não quadro. Foi, não, é isso que é mais maravilhoso. Então, assim, hoje em dia... Eu uso muito o Spotify pra música. É, eu não comprei ainda o Premium, porque eu gosto de não poder escolher as músicas, que aí eu descubro músicas novas, entendeu? Maravilhoso! É, aí de vez em quando um comercial no meio da minha playlist. Eu tenho duas playlists, Animadas e Relax, só. Que você que fez. Duas playlists, é, que tem bem pouquinho. Tipo, mas eu não fico... Se tivesse que colocar uma música pra dormir, Camico, o que você coloca? Puta, você tá cansada, por exemplo, vai, hoje... Coldplay, sabia? É? Eu gosto Coldplay. Você foi no show? Você gosta? Fui, eu gosto. Eu não sou muito de festivais e shows, assim. Gosto de ver o todo, assim, sabe? Mas talvez se fosse pra eu ir sozinha, eu não iria agitar. Você é ciumenta? Não. Não? Na dica? Não, sou. Eu mas... quero ser um desse espírito elevado. Eu não sou, não. Mas assim, é que eu acho que a pessoa, tipo, tá... Você vai dizer, a pessoa tá com você porque ela quer. A hora que tiver aqui, vai, é isso? É, mas não é. É mentira? Não, é verdade. É verdade. Tipo, eu acho que quanto mais a pessoa é paranoica, pior. E no fundo, ninguém é dono de ninguém. E quem sou eu pra proibir alguém de ir pra um show, pra alguma coisa? Não, mas não... Vai na micareta, né, Diego? Por favor. Mas um desde de guetazinho, pode. Diego não pode ser chicleteiro. É, não pode. É sozinho, não. O meu amor, me conta uma coisa. E aí... Aí a música, né? Vai. A última. Tempo na tela. A tua última música de amor. Quando você... Camisa tá assim. Sabe, ó, vou fazer uma música que, tipo... Eu nem sei se o Diego gosta, sabe? Mas que eu acho uma música linda. Eu tava muito pensando numa música cool, assim, porque você é muito cool pra poder... Eu vou te mostrar meus discos já. Só que essa, na verdade, eu confundi. A do John Legend não era All of Me. All of Me é nova. Eu gosto dela agora, assim. Entendeu? Pois é. Ai, é lindo isso. É linda essa música, né? É lindo. Pera, vou adiantar porque eu sou muito grande. Ó! Fora que você é sexy. Pegou o bom. Meu filho, eu sou uma Cosmo Girl. Eu cheguei no pedaço que importa. Sensacional. Né? Meu amor. Ah, já? Obrigada. Ah, amei. Obrigada. Obrigada. Até a próxima. Obrigada. Gente. Obrigada. Acabou isso? Pede pra se inscrever no seu canal, pô. Ah, é verdade. Eu não sei. Então é isso, gente. Vai. Então é isso, gente. Curtiram se vocês gostaram e se inscreva aqui no meu canal. Aqui pra baixo ou pra cima? Gente, me liguem, marcas. Quero ficar rica. Não, e aí a gente toma uma decisão que é, vou mostrar os meus discos pra Camila. Vamos ver um aleatório. Vamos fazer assim, ó. Vai. Gente, toca Raul! Ah, não! Não, não. Agora você toca. Eu vou tocar agora. Primeira você vez toca Raul. Que eu coloco, que você... eu toco Raul e que eu coloco um LP. Que delícia! Ai, gente. Ó! Oh. Maravilhoso! Tocou Raul pela primeira vez. Eu nasci na vida. Há 10 mil anos atrás. Maravilhoso! Agora te aguardo com o LP Wesley Safadão.